Fala galera, parceiros, amigos, seguidores, Moisés Gama, canal Alcoolismo Fácil, quinta-feira, 21 horas, dia 11 do 11 do 2021. Poucos dias aí para o final do ano, para o Natal. Quinta-feira, 21 horas, dia da mais antiga e tradicional live do Alcoolismo Brasileiro. Live aqui do canal Alcoolismo Fácil. Semana foi bem cheia para o canal, né? Nós tivemos aí. Acabou de entrar vídeo novo no ar. Agora, fazem alguns minutinhos que o vídeo foi pro ar aí. Então, quem não assistiu, ainda quiser assistir, voltar aí para a live para a gente comentar a respeito desse vídeo. Sintam-se à vontade, assistam lá. Aquele tipo de vídeo que eu venho com um galão de gasolina e taco na fogueira para apagar o fogo, né? Quem assistiu o vídeo pode dizer se sim ou se não. Se concorda, se não concorda com o que eu falei. E se eu falei alguma mentira no vídeo, por favor. Digam lá se por um acaso eu menti, falei uma inverdade, se eu exagerei em alguma coisa, né? Porque acredito eu que não. Mas quem assistiu aí, sinta-se à vontade para comentar, certo? Tivemos também o sorteio que foi feito lá no Instagram, né? No meu Instagram, @moisésdegama, tá aí na tela, né? Onde eu sorteei aí, a pessoa poder escolher um Pix de R$ 300 ou um voucher, né? Vou deixar um nomezinho mais bonito, né, mais atrativo, ou aí um desconto de R$ 1.000, né, em alguma coisa de fabricação minha. Podia ser um Samp, podia ser um aquário, podia ser uma luminária de LED, podia ser, enfim, o que fosse que eu saísse da minha fabricação, a pessoa poderia escolher, certo? Então eu fiz o sorteio, tá lá, postei o resultado, postei também o vídeo do sorteio, né, para vocês verem que não tem chuchu nenhum, para vocês verem que vocês verem que realmente a coisa não é feita para prevalecer ninguém, para ajudar ninguém. É uma coisa feita às claras, né? Como todas as promoções, todas as coisas que eu fiz aqui no meu canal já, né? E o ganhador foi o Juca Maia, que está sempre aqui na live. Fiquei muito feliz dele ter ganhado. Porque é uma pessoa que está sempre na live, está sempre prestigiando. Já conversei com ele, já acertamos tudo. Ele escolheu um aquário e eu estarei mandando o um aquário para ele, junto com uma carga que vai sair para Aquário Monster Shop. Ou seja, ele não vai precisar pagar frete nem nada, é só ele ir lá retirar na Aquário Monster Shop. Logo, logo aí, se ele postar alguma foto, alguma coisa aí, eu marco, eu compartilho isso com vocês, certo? Então, muito obrigado às 241 pessoas lá que comentaram o post. Agradeço, né, de vocês terem participado. Muito obrigado a todos vocês que me acompanham todos esses anos aí, juntando aí os 90 mil inscritos. Então, muitíssimo obrigado a todos vocês. Vamos que vamos. E agradeço de coração os Pix que vem chegando aí durante a semana, né? Estamos bem próximo aí dessa. De uma. Estamos bem próximos de conseguir, né? Juntar todo o valor necessário para a gente comprar uma tonelada de ração. Que vai ser legal fazer isso no final do ano, porque no final do ano as doações para as ONGs, elas diminuem bastante. Tá? Final do ano, a galera esquece um pouco disso, né? Mas os cachorrinhos não param de comer, não, gente. Eles comem todos os dias, eles são iguais a gente, né? Então as doações diminuem muito. Então vai ser legal fazer isso no final do ano, porque acredito que vai ajudar. Infelizmente é uma gotinha no oceano, mas de qualquer forma, pelo menos para quem vai receber as rações aí, eu acredito que vai fazer uma certa diferença, né? Então teve isso, e quem tá fazendo os Pix, que continue aí, por favor, porque isso aí tem ajudado bastante, certo? E no mais é isso, e no mais vamos falar aqui, mas vamos seguir em frente e beleza. Quem quiser comentar a respeito do vídeo que acabou de ir pro ar, gostaria aí da opinião de vocês, porque é um vídeo meio que polêmico, né? Às vezes as pessoas me perguntam, né? Ah, mas vocês não têm medo do cancelamento, né? As pessoas valem esse canta esse tal desse cancelamento digital, que é o que as pessoas deixam de seguir, deixam de comentar, deixam de fazer todas as coisas. Eu penso assim, cara, eu já nasci cancelado. Desde quando me dei por gente no YouTube, eu já sou cancelado, né? E outra, é bacana, eu posso fazer essas coisas verdadeiras. Porque que eu sempre digo para vocês, né? Tô aqui no YouTube, faço live com vocês, converso e tal, tudo. Mas meu ganha-pão não é da internet, gente. Meu ganha-pão não vem daqui, não, né? Meu ganha-pão vem dos meus dedos cortados, aquário que eu fabrico, das velhas que eu como por dinheiro. Opa, quer dizer, de algum serviço que eu faço por fora. Mas enfim.
não tenho esse medo de ser cancelado, né? Então, para mim, não tem nenhum tipo de problema. Eu acho que se por um acaso realmente eu fosse cancelado, não pudesse mais ter canal no YouTube nem nada, eu acho que simplesmente eu ficaria meio chateado pelo fato de eu não conseguir mais fazer as ações sociais e ajudar os doguinhos, né? Os animais de rua. Mas fora isso, eu não tenho rabo preso com ninguém, não tenho esse tal medo do cancelamento digital, como se eu fosse alguém para ser cancelado, né? Mas enfim. Vamos utilizar essa vantagem aí de ter um canal independente, de não ter rabo preso com ninguém e falar algumas verdades aí que as pessoas não estão acostumadas a ouvir. Normalmente essas verdades machucam, agridem as pessoas, mas são a realidade, né? E vamos nessa aí. Olha aí, Juca Maia, grande abraço aí, Juca! Juca Maia, que foi o vencedor aí do nosso sorteio, né? Para se por um acaso o canal chegar a 100 mil, que eu acredito que vai demorar aí uns. Se continuar nesse ritmo, vai demorar uns 3 anos, mais ou menos, para chegar a 100 mil. Aí 100 mil já é um número bacana, né? Daí acho que seria que. Acho que seria que. Teria que fazer um negócio bem legal, né? Mas bom, vai demorar muito tempo para chegar lá, então dá para pensar em alguma coisa até lá, né? Ed Gonçalves, grande abraço aí, Ed. Boa noite, Moisés. Boa noite a todos. Valeu, Ed. Um grande abraço. Já tivemos aqui uma doação do João P. Ferreira, comprando seu super sticker sempre. Valeu, João. Um grande abraço aí para você. E quem? Matheus Kenfield. Grande Matheus. Boa noite a todos. Abraço, Moisés. Passo Fundo carimbando a live. Valeu, Matheus. Grande abraço aí. Já estive em Passo Fundo. Melhor mandioca com bacon que eu comi na minha vida. Você vê como é que o pensamento do pobre é foda, né? Na verdade, não é o pobre, porque assim, eu gosto muito de mandioca. Só que onde a gente mora, simplesmente você não consegue comprar uma mandioca que cozinha. As mandioca não cozinha, vira uma vela a hora que você tira da panela, né? E daí eu fui para um evento Passo Fundo, fui palestrar lá. Evento muito legal. E os caras falaram, tipo assim, um absurdo de carne. Tipo, assim, tinha 20 picanhas, tinha muita comida, assim, para pouca gente. Só que aí, antes deles servirem a carne, os caras me chegam com uma tigelona desse tamanho, assim, com mandioca cozida, e em cima eles jogaram bacon com a gordura do bacon, assim. Ó, meu Deus do céu. Eu comi mandioca com bacon a noite inteira. Nem quis comer picanha, nem quis comer nada. Falei, picanha ainda, até, tudo bem que não é a picanha do Alegrete, né? Mas a picanha eu ainda consigo comer lá em Curitiba. Isso aqui eu não consigo. Comi até passar mal. Alessandro Messias, boa noite, Alessandro. Grande abraço aí pra você. Paulo Pires, grande Paulo, sempre fazendo as suas doações via Pix lá. Valeu, Paulo. Grande abração aí. Boa noite, Moisés. Tudo certo? Boa live a todos. Muito obrigado, Paulo. Tudo bem por aqui? Espero com você também. Grande abraço. Muito obrigado pelas doações que você sempre faz lá nos Pix. Rafael Berne, grande Rafael. Boa noite, Moisés. Boa noite, Rafael. Grande abraço aí para você. Rafael, que tem o selo antigão da live. Grande abraço. Márcio Borsetti, outro antigão da live aí também. Grande abraço. Boa noite aí. Diogo Arcageletti. Boa noite, Moisés. Boa noite a todos. Espero que todos estejam bem. Por aqui estamos todos bem. Muito obrigado. Ricardo Sloan de Castro. Boa noite, irmãos. Parabéns. Boa noite, irmãos. Boa noite, irmão. Parabéns pela live. Abraço de Belo Horizonte. Valeu, Ricardo. Rafael Clara. Boa noite, partiu ver o vídeo das ações, assiste lá, dá uma olhadinha e veja se eu estou certo, se eu estou errado, se eu estou exagerando ou não, por favor. Tá aí o Matheus Kenfield, ficou com a doação de R$ 5 aí, grande abraço. Maria Eduarda, boa noite, Moisés, você usa aqui a JBL e a Tropical, nunca tive problema, tenho papagaio aqui há 6 anos. Que bom, você está usando duas marcas top, né? Não tem nem como você ter problema a respeito disso quando a gente está falando de alimentação, né? Então, você não vai ter problema tão cedo aí. Quer dizer, por alimentação você não vai ter problema nunca, né? Alguns outros problemas acabam surgindo. Não, se a pessoa falar que tem aquário e nunca teve problema nenhum, isso é mentira. Sempre vai acontecer algum problema ou outro. Sempre haverão perdas. Existem algumas verdades inevitáveis do aquarismo, né? Mas a gente sempre busca fazer o melhor possível de nós. Né? Então, no quesito alimentação, tá 100% aí, não tem nem o que falar, né? Lígia Cavaca, grande Lígia, boa noite, Moisés, boa noite a todos, boa noite, Lígia.
Quaresma Júnior Espírito Santo, grande Danilo, grande abraço aí para você. Falando em alimentação, essa semana apareceu um vídeo aí de uma pessoa que infelizmente perdeu alguns tucunarés, né? Ontem eu tava tudo bem, fiz vídeo alimentando eles. Muito provavelmente com alimento vivo, né? E o risco do alimento vivo é sempre esse. O grande problema de você alimentar com um alimento vivo, qual seria o correto? Seria você quarentenar o alimento vivo, né? Você quarentenar esse alimento vivo. E ainda mais, normalmente o pessoal usa muito lambari. E o lambari, ele é um animal extremamente resistente para quase tudo, né? Para temperatura, para mudança de pH, para choque de pH, para doença, tá? Então, assim, ele é portador de muita coisa e muita gente acaba perdendo peixe, porque eu até entendo, eu não conheço ninguém, eu nunca vi ninguém que quarentena lambari, que quarentena alimento vivo. Para dizer que não conheço ninguém, eu conheço umas duas pessoas que têm um aquário relativamente grande e eles compram um milheiro de lambari, soltam dentro desse aquário grande, que é separado do aquário maior, do aquário dos peixes principais, e esses animais eles ficam lá e ele vai jogando, né, conforme a alimentação. Para dizer que não está quarentenando, depois de alguns dias os animais mais antigos ficam quarentenados, né? Mas ninguém quarentena. E infelizmente algumas perdas são muito provavelmente decorrente disso, né? Daniel Custer, grande Daniel, boa noite, Moisés, sempre na escuta, grande abraço, ótima live a todos, grande Daniel, grande abraço para você. Gerson Luiz lá no Instagram, grande abraço aí, boa noite. Comandante Geraldo Simão, piloto de helicóptero, um grande abraço aí, capitão, boa noite, grande abraço. Genival José Vilar, só, tava meio sumidão da live. Doação de R$5 aí para via Superchat. Parabéns pelo vídeo sobre essas ações, é uma grande verdade. Que bom, cara, fico feliz que você tenha gostado. E às vezes a gente precisa desses choques de realidade, né? Obrigado pelo Pix, muito obrigado pela doação aí. E nunca lhe falte, sempre se multiplique. Ed Gonçalves, dando um parabéns aí pro Juca, que foi o ganhador aí. Espero que o aquário chegue em plenas condições. Tenho que até confessar com vocês. Todos sabem que eu enviei algumas remessas bem grandes de aquários lá para Monster Shop, né? E, infelizmente, um desses aquários apresentou um vazamento. Apresentou mesmo, era um aquário de 1,40-50. E o cliente levou, chegou em casa, encheu, deu um vazamento embaixo e tal. E daí a loja me comunicou, o que nós podemos fazer? Eu falei, olha, o que eu posso fazer é mandar um outro aquário para o cliente. Né? Não tem nem o que eu reclamar, não tem nem o que eu chiar, não tem nem o que eu justificar, né? E eu já estou fabricando esse aquário, vou mandar na próxima remessa. Infelizmente isso às vezes acontece, eu tenho um certo medo, e assim, é um aquário que quando eu fabriquei, eu testei aqui, não são todos os aquários que eu testo, mas pelo menos todos os que tem bota, ladrão, retorno, todos eu testo. Então foi um aquário que eu testei aqui, obviamente ele não saiu daqui com vazamento, né? Mas ele vai num caminhão daqui lá, chacoalhando, batendo, enfim, né? Descarrega aqui, descarrega lá, fica na loja, leva para o cliente, não sabe como é que carrega. Então, pode ocasionar um pequeno descole ali, né? E o grande problema também é na hora do transporte, né? O pessoal vem para transportar os aquários aqui, até que esses são razoavelmente cuidadosos. Razoavelmente, né? Mas normalmente o pessoal não tem cuidado nenhum, né? Tanto que alguns aquários quebraram. Alguns não, acho que dois aquários chegaram quebrados lá na Monster Shop. Mas, assim, se a gente for contar na proporção, eu mandei 300 aquários para lá, um vazou, então é 0,3%, né? Então tá dando um aceitável, por assim dizer. Mas a minha obrigação é substituir esse aquário sem questionar e sem fazer absolutamente nenhum tipo de pergunta, né? Então, outro aquário será mandado para casa do cliente. É uma infelicidade de que a pessoa more longe, né? Porque se morasse aqui mais próximo, com certeza já estaria com esse aquário em mãos muito antes, né? Natanael Silva, boa noite, Moisés. Você é demais por isso. Você é demais, por isso não atrai muito público, porque você fala a verdade. Uma vez você falou que o mal era organizado, então a respeito do vídeo, por isso tem muitos sendo enganados, com toda certeza, cara. Agradeço aí pela sua consideração. E realmente, o mal, ele é muito organizado, cara. É um absurdo. É assim, eu ainda, quando a gente fala de política, por exemplo,
Os nossos esquerdistas, a gente tem muito direitista que é doente também, mas os esquerdistas, eles são acima da cota da doença, assim, sabe? É um fanatismo, uma doença, uma coisa assim que inexplicável. Eu tenho escutado muitos podcasts de historiadores, de filósofos, enquanto eu estou trabalhando, né? Aproveitando essa onda aí que agora existe esse material digital. Então eu fico escutando muito. E assim, diante dos dois maiores filósofos do Brasil, diante dos dois maiores filósofos e do maior historiador do Brasil, uma repórter me faz uma pergunta, e assim, eles estavam ali para responder algumas perguntas que nem tinham a ver com política, e assim, entre duas palavras, entre a cada cinco palavras que ela acabava falando, era sempre metendo pau no nosso presidente. Então, assim, você está na oportunidade, você está ali na sua oportunidade de ouro. De você debater sobre um tema realmente que tem uma certa importância, você vai meter o pau em presidente só porque você está aparecendo? Eu acho isso meio estranho, né? E o mal realmente organizado. A esquerda, ela é muito organizada, por isso que ela faz muito barulho. Já falei disso aqui uma vez. Por que que o MST, eles conseguem fechar uma rodovia? Os caras estão em 30, às vezes 20. Uns pedacinhos de pau na mão, eles vão lá, jogam os pneus, taca fogo e fecha uma rodovia. Tem 3 mil pessoas ali paradas e tem 30 lá na frente, né? Impedindo o tráfego dessas 3 mil. Todo mundo que tem extintor tem carro, todo mundo que tem extintor tem um carro, todo mundo que tem um carro tem um extintor dentro, né? Se todo mundo saísse dos seus carros, pegasse os seus extintores, chegassem lá, apagassem esse fogo, arredassem o que está na pista para fora, eles liberavam a pista. Mas ninguém é organizado a esse ponto. E o mal se organiza muito rapidamente. Eles têm esse poder de organização que funciona muito bem. Eu acabei de citar no vídeo também, por que que não vai para frente compras coletivas de aquarismo? Todo mundo reclama: "Ah, lojista rouba todos os dinheiro, lojista é mercenário, lojista é isso". Gente, é muito, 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 muito simples, tá? Você e o seu grupo de aquarismo, se vocês têm um grupo na sua cidade de cinco aquaristas, 10 aquaristas, o que que vocês fazem? Abre um e-mail, né? Que é bem simples abrir um e-mail, muito barato, tá? Vocês vão ter um CNPJ. Vocês tendo esse CNPJ, vocês conseguem fazer compras direto da distribuidora. E comprando direto da distribuidora, vocês vão cortar o lucro do lojista. Vocês, obviamente, vão pagar preço de distribuidora dos produtos que vocês usam para aquário de vocês. Mas não, o que que acontece? Tem eu que gasto. Eu gasto 2 mil no meu aquário, o outro fulano gasta. Gasta 3, o outro gasta 500, o cara gasta 800. No final da conta, nós cinco juntos gastamos 10 pau por mês no nosso aquário. E a gente tem que ir lá na loja pagar preço de loja. E por que que isso não funciona? Porque as pessoas não pensam no coletivo. Elas não conseguem fazer isso, elas não são organizadas a esse ponto. E acredite, o mal se organiza dessa maneira. Queira vocês queiram ou não. Leandro Soares, salve, salve galera, boa noite a todos. Bora para mais uma live top aqui de Amambaí, Mato Grosso. Já deixei aquele like, tamo junto sempre, Moisés. Grande Leandro, grande abraço aí, antigão da live também. Obrigado mais uma vez por estar aí. Bernardo Meitanes, fala Moisés, tudo bem? Estou bem, obrigado. O que você acha de um aquário de 1,20 por 60? Dá para ter uma Strix? Na minha opinião, não. Tá, eu não acho legal um aquário para. Eu não acho. A arraia, eu acho que assim, se você se propõe a fazer um aquário, eu não gosto de arraia em aquário, tá? Se você se propõe, porque assim, ó, já falei isso live passado, retrasado, acabei falando desse tipo de coisa. Eu nunca vi aqui no Brasil um aquário para arraias. Eu já vi aquário com arraias, mas não aquário para arraias. Por quê? Como que uma arraia é bonita? Uma arraia é bonita para você olhar de cima. O mesmo princípio das carpas koi de lago. Você olhar uma raia daqui, ela é horrível. Você não vê nada. Você não consegue nem diferenciar se ela é uma Strix, se ela é motor, ou se ela é. Seja o que for, né? O legal é você olhar por cima, certo? Primeiro de tudo. Qual que é outra coisa? A raia é um peixe de fundo. Então, se você tiver um aquário de 30 centímetros de altura para ela, tá maravilhoso. Ela não precisa mais do que isso, certo? Então, por que não fazer um aquário para você olhar por cima, né? Aí sim você vai ver a real beleza do animal, certo? Você vai ter um aquário de litragem baixa, mas de área de nado grande,
que é uma coisa que as pessoas não conseguem diferenciar também, tá? E esse sim seria um aquário para raias. Se porventura algum dia eu tiver alguma raia em aquário, eu vou fazer um aquário desse para ela, com toda certeza. É, então, não é um animal que eu acho legal ter em aquário por causa disso. Você não vai analisar a real beleza do animal, tá? É, no quesito, digamos assim, no quesito espaço, no quesito conforto, no quesito ali qualidade de vida, por assim dizer, você pode ter, sem problema nenhum, né? Só que lembrando, né, você não vai poder ter muitos, de preferência não ter enfeites de fundo nesse aquário, tá? E analisar bem qual será a fauna que você vai ter junto com esse animal, certo? Fábio Andrade, boa noite, Moisés. Ótimo vídeo agora há pouco sobre as rações. Só vi verdades. Abraço, boa live a todos. Que bom, cara. Pensando de sempre fazer os vídeos é sempre esse. Trazer verdades, trazer coisas simples, direto ao ponto, sem muito mimimi, né? Grande abraço aí pra você. Nathanael Silva, parabéns pelos conteúdos. Todos são de qualidade. O vídeo top demais. Você falou pra mim mandar mensagem no Instagram pra falar sobre o preço do aquário. Cara, se você não for de Curitiba, eu não tenho como te atender, tá? Se não for de Curitiba, se você não tiver condições de vir buscar o seu aquário, infelizmente eu não tenho como te atender, tá? Eu confesso para vocês, os aquários que eu fabrico, se você comparar com o valor de mercado, ele tem um valor um pouco acima, tá? Por quê? Porque tem alguns detalhes que eu fabrico nos meus aquários que as outras pessoas não fazem. Vocês já viram aquário meu com trava com minhoquinha? Não, você não tem esse trava com minhoquinha, né? Você pega um aquário de 2 metros. Se eu pegar um aquário de 2 metros, por exemplo, tá? Vou pegar um 2,660 aí, basicão, né? Se eu for colar trava inferior, estilo minhoquinha, eu gasto meio tubo de silicone para colar essas travas. Do jeito que eu uso, do jeito que eu colo, eu gasto 3 tubos de silicone. Só nesse detalhe. Tá? Só nesse detalhe, são R$75 a mais no aquário. Nesse único detalhe. Então, assim, o valor dos meus aquários já é um pouco mais alto que o mercado, por assim dizer. Né? Se você tiver que colocar despesas de frete em cima disso, aí já acaba não valendo a pena. Porque junto com o frete também vem a embalagem. Tá? Não é simplesmente... Você não pode mandar um aquário no seco. Né? Você tem que passar o estresse, passar papelão microondulado nos cantos, fazer a gaiola de madeira, parafusar tudo certinho, porque senão a transportadora nem leva. Então, para quem é de fora, infelizmente acaba inviabilizando. Tá? Reginaldo Maia, boa noite, Moisés. Concordo plenamente com o seu vídeo. Parabéns. Muito obrigado, cara. Um grande abraço aí para você. Adílio Silva, boa noite. Estou montando um aquário de 50 litros de Tanitix. Estou pensando em colocar um filtro Hang-On. Quantos litros hora você indicaria para ficar top? Me ajuda aí. Cara, pensa bem, tá? Tanitix é um peixe, por mais que seja um peixinho pequeno, cara, ele é um peixe de nado rápido, tá? Então, 50 litros pode ser que ele acabe ficando meio apertado. Eu colocaria uns 10 a 12 indivíduos apenas, tá? E um Hang-Onzinho aí, cara, por ser um peixe por ser um peixe pequeno, tá? Um hang-onzinho aí de 400 litros hora, 450 litros hora, e vai te atender muito bem, tá? Josimar, boa noite, boa live para todos aqui de Duas Barras, região serrana do Rio de Janeiro. Valeu, grande abraço aí, Josimar. Jubileu, grande abraço aí, Jubileu. Provavelmente deve estar assistindo tomando um chimas, né? Eita, poxa, começou a live mais top de aquarismo, tamo junto, Marinho. Valeu, muito obrigado. Pedro Igarashi, colei meus alguns vidros que consegui com Super Bonder para fazer um aquário. Está vazando. O que eu faço? Descola, raspa, limpa todo esse Super Bonder e cola com silicone. Reginaldo Maia, uma dúvida. Se você fosse fazer um aquário para 15, 400 litros, como seria? Espessura do vidro, dimensões, sump, traseira, lateral ou embaixo? Levando em conta o custo-benefício. Boa live. Cara, quando a gente fala 400 litros, já falei para vocês, litragem não é um parâmetro muito... É um parâmetro muito vago quando você fala 400 litros, tá? Eu posso fazer um aquário de 400 litros com 20 centímetros de altura, eu posso fazer um aquário de 400 litros
Eu posso fazer um aquário de 400 litros com 20 centímetros de altura usando um vidro 6 milímetros, ou eu posso fazer um aquário de 1 metro de altura, tendo que usar um vidro 19 milímetros, tá? 400 litros, você pode fazer 2, 40, 50, tá? Pode usar vidro 10 milímetros, e como eu não gosto de aquário superlotado, vai colocar ali uns 8 a 10 indivíduos e um big num sump lateral aí, muito bem feito, certo? Pedro Balcinho, boa noite, Moisés, boa noite a todos, valeu, obrigado. Vinícius pergunta lá no Instagram, o que você acha de lago de alvenaria com vidros? Quando é bem feito, é maravilhoso, só que você tem que ter uma consciência que o vidro ele vai sujar absurdamente. Ele vai ficar verde com muita, muita, muita facilidade. Todo mundo que mostra seus lagos lindos, bonitos, divinos e maravilhosos, que ficam lá com aquele vidro limpinho, pode ter certeza que ele limpou o vidro e bateu a foto, tá? Eu tenho, por exemplo, aqui o puxadinho. As algas que dão no vidro é um absurdo, tá? Então, assim, tô para te falar que limpa um dia sim, um dia não, certo? E suja muito. Fora isso, desde que bem feito, bem selado, bem travado, não tem problema nenhum, é um ótimo lago, fica muito bonito. André Luiz, grande André Luiz, lá de Santos. Grande abraço aí para você. Rodrigo Pivoto, olá Moisés, boa noite a você e sua família. E a todos presentes. Amanhã assisto na íntegra. Valeu, Rodrigo. Grande abraço aí para você. Juca Maia, tem como acalmar o Beta? Queria ter ele com mais peixes pequenos como tanque, mas ele é muito bravo. É bem difícil, cara. É muito difícil, cara. É bem difícil mesmo, tá? Então, assim, tem que ser um aquário com bastante plantas, plantas altas, tá? Que daí ainda dá uma amenizada, mas mesmo assim é bem xarope, tá? É bem chato mesmo. Falando em plantas altas, eu tô pensando em trocar as plantas do Brancão, porque cresce demais aquelas plantas e toda semana eu tendo que podar, eu não quero ter esse trabalho, não, tá? Então, logo eu posso, eu vou fazer a mudança dessas plantas. Eu quero colocar no Piar Japônica, que é uma planta que eu gosto muito, muito, muito. Adoro no Piar Japônica. Planta que cresce, aquele caulão grandão, aquela folha grande. Eu vou mudar aí para uma no Piar Japônica, algumas anúbias e alguma plantinha que cresça muito vagarosamente, tipo bananinha ou alguma coisa assim, sabe? Porque realmente as plantas estão crescendo demais, está virando um matagal aquilo. E não tô a fim de ficar podando aquário toda semana, não. Tá aí o José Genival José Vilaça, que fez doação aí, obrigado. Júlio César Gomes de Oliveira Gomes. Boa noite, José. Tudo bem com você e sua família? Parece que está fazendo frio por aí, mas uma live das top. Cara, Curitiba é isso, né, cara? Curitiba é isso, cara. Não tem jeito, cara. É calor, é frio, calor, é frio, calor, é frio. Estamos quase em dezembro. Eu tenho que estar de blusa, cara. Hoje eu tive que trabalhar de blusa em alguns momentos do dia, né? E chove, faz frio, daí dá esquentada, é complicado, cara. Eu troco, eu amo essa cidade que eu. Não, é muito, né? Mas eu gosto muito da cidade onde eu moro, mas o clima daqui é complicado, cara. É complicado. O clima daqui é xarope demais. Gerson Luiz, grande Gerson, grande abraço aí, boa noite. Aurélio Filho, boa noite, Moisés, tudo bem com você e sua família? Estamos todos bem, muito obrigado. Amazon, criar e preservar, boa noite, Moisés, boa noite. Aurélio Filho, like garantido, valeu, Aurélio, grande abraço. Falando nesse Amazon aqui, criar e preservar, eu vi até imagens a respeito disso. Em alguns lugares dos Estados Unidos, os plecos, os cascudos, esses cascudos que a gente tem aí, os cascudos simplão, os abacaxi, eles se tornaram em espécies invasoras. E eles estão tendo alguns problemas com os tais dos manatis, que é mais ou menos o peixe-boi americano, né? Que ele vem para os rios, né? E os plecos, os cascudos acabam grudando, né? Na mucosa dele, e ele é um peixe muito lerdão, muito bobão. E então está se tornando um sério problema a respeito disso, né? Eu já vi alguns vídeos de rios assim, cara, que é assim, se você tiver que pisar no fundo do rio, você não consegue pisar
de tanto cascudo que tem. Mas é uma absurda quantidade que tem. É muito mesmo, né? Espécie invasora que muito provavelmente foi colocado lá por aquaristas, né? Mas é realmente complicadíssimo. Rafael Clara, boa noite. Notamos muitos youtubers falando muito de rações nacionais, como se estivessem no mesmo nível das grandes marcas. Tudo por questão de patrocínio. O problema é induzir o iniciante ao erro. Na verdade, não é errado, cara. Não é errado você usar uma ração nacional, de forma alguma, né? Não é errado. Não, a gente não, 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 a, as rações nacionais não são ruins. Elas só não estão tão boas quanto as importadas, né? Então, aquela relação qualidade-preço. Cada um compra o que bem entender. Tá? Então não é errado. Errado não é. Só que você pode tirar melhor proveito da situação, por assim dizer, né? Você pode conseguir um rendimento um pouquinho melhor do seu animal, melhorando mais a qualidade da ração dele, né? Mas errar, falar que é errado, não, não é errado. Não é errado, também não é. Joga Silva Almeida, boa noite, Moisés. Obrigado por dividir com a gente um conteúdo de qualidade sobre aquarismo. Muito obrigado pelo seu reconhecimento, hein, Joel. Um grande abraço para você, cara. Juca Maia, sobre a ração Color Bites, que estou vendo com mais frequência agora os potes maiores de 375 gramas. Já é alguma coisa, né? Porque antigamente era bem menor do que isso, tá? As rações, as melhores rações mesmo, né? Elas acabam não vindo aqui para o Brasil. É, eles não têm muito interesse no mercado brasileiro. Sinceramente, não há muito interesse no mercado brasileiro, porque, primeiro, ela vem de fora, ela vem em dólar, então ela chega custando muito caro aqui, né? Uma triste realidade. Brasileiro gosta de porcaria, nós gostamos de lixo, né? Nós não gostamos de coisa boa, tá? Nós gostamos de coisa barata. Então, infelizmente, as melhores ações acabam não vindo para cá, tá? É, legalmente, por assim dizer. E quando você pega as rações lá fora, elas normalmente são bem grandes. Normalmente os potes são bem grandes, não, né? São bem pesados, tá? Tinha uma época que eu trazia, que eu meio que dava uma contrabandeada em umas coisas. E daí deixa eu mostrar para vocês aqui. Imagina se eu coloco um nudes aqui. Vamos lá, aqui, aqui. Essa ração aí é uma ração da Ocean Free, que ela é específica para Flower Horn vermelho. Olha a especificação da raiz, da ração. Específica para Flower Horn vermelho. Tem para vender aqui no Brasil? Não tem, né? Deixa eu ver se eu acho outro aqui. Ó, essa é uma ração específica para Aruanã Prata, tá? Da Rainbow Fish, que é uma puta marca de ração. Específica para a marca de para Aruanã Prata, tá? Tem para vender aqui na ração? Não tem. Tem para vender aqui no Brasil? Não tem. Aqui, ó. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês. Essa aqui é interessantíssima. Estão vendo? É, essa é uma ração da XO, né? Da Okiko, na verdade. Cada um chama de uma coisa, na verdade, essa ração. Ela é da Ocean Free, é a ração da Ocean Free. Então, ó, nós temos ali do ladinho. Não sei como é que vocês enxergam aí. Mas de um lado nós temos uma ração para Flower Horn vermelho. Do outro lado, nós temos uma ração para Flower Horn azul.
E no meio nós temos uma ração específica para crescer o coque do animal, tá? E isso é lá do Oriente, né? Então, assim, cara, por que que aqui no Brasil, por que que lá no Oriente a gente olha a qualidade daqueles Longhorn dos caras absurda? Os peixes, coisa mais linda do mundo. Porque eles têm isso aí, ó. Porque eles têm isso aí para dar para o peixe deles. Simplesmente por causa disso. Genética ajuda, qualidade de água, baixo nível de estresse ajuda, claro que ajuda. Mas até certo ponto. Tá? Você não vai conseguir ter um peixe campeão se você não oferecer um alimento específico para ele, para aquele animal, de qualidade, obviamente. Tá? Então, e eles têm isso, e nós não temos. E aquele pote ali é um pote de 600 gramas, apesar de pequeno, ele é um pote que é de grande peso, né? Como eu disse na live, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Vou mostrar. Ah, não, isso aqui eu já mostrei. Então é isso, gente. Infelizmente, nosso país aqui tá caminhando muito passos lerdos ainda, né? Para respeito de ração e coisa e tal. Ah, tem mais uma que eu quero mostrar aqui para vocês. Agora eu lembrei. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Bom, essa é no Life Spectrum, né? A ração top das top do mundo, né? E esse pote, gente, é o pote de 600 gramas, tá? Aqui no Brasil, nessa época, isso é 2012, 13, mais ou menos, tá? Nessa época não existia revenda oficial dessa marca aqui no Brasil. Essa revenda veio aqui para o Brasil, acho que de 3 a 4 anos atrás, mais ou menos. E existe esse pote lá fora. Existe inclusive um saco de 2,4 kg dessa ração lá fora, que não vem aqui para o Brasil. Por que que não vem? Tá? Porque custa muito caro, gente. Um pote dessa ração aqui, hoje, aqui no Brasil, custaria em torno de 680, R$ 700 um pote dessa ração. Fica inviável para nós brasileiros. Infelizmente não dá. Você vai pagar metade de um salário mínimo num pote de 600 gramas de ração? E acredite, gente. Vale o que custa. Essa ração vale o que custa. Mas, para nossa realidade, infelizmente, não vem. Tá? Não vem. Matheus, quem é filho do Moisés? Sobre os biótipos reproduzidos em aquários, qual é o seu preferido? Blackwater, né, cara? Blackwater eu acho muito top, cara. Eu acho muito top o Blackwater. Não sei se um River Tank, né? Que é aquele aquário de 10 metros de comprimento, em declive, que tem uma bomba jogando água de um lado para o outro, que faz realmente um efeito de um rio. Eu não sei se o River Tank entra mais ou menos como um biótipo, né? Para mim não entra como biótipo. Mas de todos os outros que são realmente biótopos, eu acho que o Blackwater é o mais legal, cara. É o mais legal, um Blackwater assim, com. Meu conceito de Blackwater, né? Sem substrato, apenas com folhas secas no chão, galhadas invertidas, que não o tronco que sai de baixo para cima, mas o tronco que vem de cima para baixo, né? Água escura, obviamente, e luzes multifocais, né? Não uma luz iluminando o aquário inteiro, mas luzes, de preferência logo acima da galhada, para fazer, aquele efeito de raios do sol penetrando, né? O sombreado da galhada e a luz passando ali pelo meio. Eu acho que, na minha opinião, é o mais bonito, assim, sabe? Eu acho que as pessoas, a galera faz uns biótopos, assim, cara, que é muito, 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 tipo assim, umas coisas assim, muito específicas. Ah, eu vou fazer um biótopo do alto do Rio São Francisco, da região de Piraporinha do Norte. Sabe? Uma coisa assim, ó, tchum, de lá, né? Eu acho que é muito exagerado isso, mas cada um faz o que bem entende, sem problema nenhum,
né? Mas do que eu acho, do mais legal, eu acho mesmo o Blackwater dessa maneira que eu falei. Amazon criar e preservar? Não sei, não deixei de seguir você porque você mostrou o vídeo. Não deixei de seguir você porque você mostrou o vídeo do Brancão. Era fácil de achar. Realmente, eu não achava porque colocava aquário Brancão e não aparecia de jeito nenhum. Depois coloquei o projeto Brancão, aí sim. Ah, bom. Entendi. Pô, poderia ter escrito só Brancão, né? Só Brancão você já ia conseguir. Vixe, fiz. Salve, Moisés, tudo bem? Sou do Lugiano, cara, referente ao vídeo da ração. Qual a sua opinião sobre a ração para cada espécie de peixe e não por categoria como carnívoros e herbívoros? Cara, eu acho legal, eu acho bacana você ter, só que muitas delas se cruzam. Por exemplo, né? Você pega, por exemplo, um Mato Grosso e um Neon. São animais que convivem no mesmo lugar, praticamente, né? Algumas famílias de tetras, elas acabam convivendo em algum lugar. Então, assim, o que serve para um, serve para o outro. Então, assim, ah, eu tenho Mato Grosso e Neon no meu aquário. Eu vou dar uma só para o Mato Grosso e uma só para o Neon. Não, daí não. Não tem porquê, né? Em contrapartida, nós temos, por exemplo, assim, ó, nós temos coridoras. Cara, a gente tem coridora aqui no Paraná, que sobrevive no frio e tudo, e a gente tem coridora que é um absurdo, é lá sei lá de que lugar do mundo, né? Então, assim, é engraçado que elas são muito parecidas anatomicamente, né? Falando ali, fisicamente falando, elas são bem parecidas. Muda às vezes a cor, uma estampa, por assim dizer, mas são bem diferentes os animais, né? E então, assim, você uma ração de. E no entanto. Pode ser que a dieta de uma e de outra seja um pouquinho diferente, mas elas acabam até que se alimentando da pastilha de fundo. Eu acho que assim, cara, para alguns casos específicos é muito legal você ter, né, uma ração específica. Igual esse caso, foi legal até eu ter mostrado essas rações aí que eu acabei de mostrar, né? Se vê uma ração específica para o Aruanã, prata. Uma ração específica para o Flowerhorn azul. Uma ração específica para o Flowerhorn vermelho. Eu acho que nesses casos até que é uma coisa legal de se pensar. Né? Você pensando na dieta do animal. Mas são casos bem específicos, né? E outra, né, gente? A gente tem que acreditar no que o fornecedor, no que o fabricante fala e no que está escrito no rótulo. Será que quando ele foi fazer mesmo essa ração, houve uma extensa pesquisa para que ele descobrisse realmente qual é a dieta do animal para fazer baseado exatamente no animal? Será que realmente isso é feito? Ou ele, ah, simplesmente vamos misturar isso aqui, o peixe vai comer e acabou. Né? Então é bem complexo, né? Mas eu acho que depende a cada. Se você puder oferecer uma ração específica para o seu animal, é ótimo, né? Mas não são todos esses, são pouquíssimos casos que isso pode realmente acontecer. Né? Aquele baldão que eu mostrei para vocês tem uma ração de flocos. Cara, eu dou para todos os meus peixes. Oscar come, Green Terror come, Pangasius come, peixe-gato come, papagaio come, Denisoni come, todo mundo come, cara, né? E no entanto, todos eles estão bonitos e saudáveis, né? Então assim, se você puder oferecer uma específica para o seu animal, ótimo. Mas se você não puder, a única coisa que você não pode fazer é oferecer uma ração de carnívoro para herbívoro, né? E muitas vezes eles acabam comendo, né? Se o peixe estiver morrendo de fome, ele vai comer mesmo. Então, o que não deve ser feito é só isso, né? Pode ser que o peixe exploda, fica grande, bonito, muito rápido, mas vai ter uma vida muito limitada, por assim dizer, né? Interessante a sua pergunta. Christian Minion, fala parceiro, comprou fertilizante Florida da Siquem, porém no rótulo o modo de usar não diz e temos que retirar o purigen ou não. E se devo desligar a bomba ao fertilizar? Acredito que eles falam sim, só que a Siquem, cara, o que que acontece? Ela tem um rótulo atrás do rótulo. Parece brincadeira isso, mas é verdade, tá? Não é mentira, não. O que acontece? Tem o um rótulo ali bonito, tudo em inglês, você não entende nada. Aí atrás do rótulo, você puxa o rótulo assim, ó, tem ali as informações em outras línguas. Tá? E fertilização líquida, cara, é bem complexa para te falar bem a realidade, tá?
depende para você dosar exatamente o que seu aquário está consumindo, tem uma série de coisas levadas em consideração, tá? Vou te falar o que eu faria, o que eu fazia quando eu tinha quando eu tinha esse produto, tá? Eu tinha um aquário de 250 litros, todas as plantas low-tech, um nível médio de planta, não era muita planta, mas também não era muito pouco, e eu usava aí uma tampinha de 5 ml por semana. Me atendia muito bem, tá? Me atendia muito bem. Não sei qual é o tamanho do seu aquário, mas você pode contar aí mais ou menos 1 ml para cada 50 litros semanal. Tá? Só que isso depende muito de aquário para aquário, depende das plantas que você tem, depende de vários fatores, cara. A fertilização líquida é muito, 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 muito complexo mesmo, tá? E ó, dizem que o purigen não tira, dizem que o purigen não tira. Fertilização líquida. Mas eu de você, o que que eu faria, tá? Eu retiraria o purigen no dia da aplicação e colocaria ele uns 2 dias depois, tá? Bomba você não precisa desligar, não, pelo contrário, você tem que fazer a bomba deixar ligada para a água circular mesmo, tá? Então eu retiraria o purigen na hora da aplicação e voltaria com ele umas 48 horas depois, tá? Era uma recomendação minha por via das dúvidas, certo? Cleiton Moreira, meus peixes estão morrendo. O que fazer? Eles estão morrendo por causa de uma coisa. Eles estão vivos. Leandro Ribeiro, boa noite, Moisés. Bora para mais conhecimento. Forte abraço. Like garantido. Cleiton Moreira diz aí, ó. Já fiz de tudo. Peixes podem viver em piscina de 1.000 litros, carpas. Cara, pelo nível das suas perguntas, dá para saber. Eu posso dizer para você que você não tem o conhecimento adequado para criar os seus animais, tá? Então, o que eu recomendo a você é que você dê uma pesquisada muito grande, tá? Antes de simplesmente encher uma piscina e colocar animais dentro, certo? Leandro Ribeiro, boa noite, Moisés. Bora para mais conhecimento. Forte abraço, like garantido. Valeu, Leandro. Um grande abraço aí para você. Natália Silva, eu iria buscar. Meu sonho era um aquário seu. Qualquer coisa nos faria um esquema para mandar para a loja Monster. Posso chamar depois da live. Cara, não dá para mim mandar. Ou você compra, se você quiser. Que seja mandado pela Monster, você vai entrar lá na Monster e vai comprar um aquário de lá. Todos os aquários que estão lá, até onde eu sei, foram feitos por mim, né? Não tem como, eu só mandei esse aquário pela trans, só vou mandar esse aquário para o Juca, porque se trata de uma remessa de doação e brinde, tá? Não teria como você comprar um aquário comigo e eu utilizar o frete de uma loja que revende meus aquários para estar enviando aquário. Não tem nenhuma possibilidade, tá? Jonathan Santos, boa noite, Moisés. Fala de Sorocaba, São Paulo. Gostaria de montar uma fauna de Oscar em um aquário de 2,70-70. Se você tiver uma filtragem muito, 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 muito boa, tá? Se tiver uma filtragem muito boa, você pode colocar aí na minha concepção, de 18 a 20 animais, tá? Você vai ter que colocar todos eles juntos. Não tem jeito não, cara. Coloca todos eles na mesma paulada. Tá? Então, cicle muito bem o seu aquário, compre todos eles do mesmo tamanho e coloque todos eles junto na mesma paulada, tá? Samuel Leonardo de Souza, boa noite. Hoje fui em uma loja de aquarismo e vi um Polyptera senegalis de 5 centímetros. Fiquei surpreso, pois nunca tinha visto aqui na minha região. Seu preço estava salgadinho, R$ 90, cara. R$ 90 por 5 centímetros um senegalis? É muito caro. É muito caro. Aqui você compra por R$ 90, você consegue comprar um Senegalus aí de 10, 12 centímetros por aqui. Tá? Então tá bem caro. Mas é que assim, depende muito da localidade também, né? Nós moramos em lugares aí, num país muito grande, né? Então a diferença de preço é muito grande. Tá? E como você nunca viu aí na sua cidade,
pode ser que você. Pode ser que você. Pode ser que realmente seja um lugar difícil, né? Então, quando os caras trazem, os caras colocam o preço lá em cima, né? José Espinheiro de Oliveira, boa noite. Fiquei triste por não ter sido ganhador do prêmio. Porém, no mesmo tempo, muito feliz de ter sido o Juca, um cara que sempre está participando do canal. Grande abraço a todos. Valeu, Zé, grande abraço, cara. Eu também fico feliz por isso, cara. Eu não gostaria, juro pra vocês, eu não gostaria que, por exemplo, um nome que eu nunca li aqui na live, que eu nunca vi no meu Instagram, ganhasse. Juro pra vocês que eu não gostaria que isso acontecesse. Mas é aquele negócio, cara. O universo sempre conspira a nosso favor, né? E sempre vai acontecer aí da melhor maneira possível. Juca Maia, já pensou em Valisnéria anã? O problema é que elas não ficam anã, cara. Elas crescem, cara. Não tem jeito, cara. Eu quero planta que não cresça, né? Eu quero planta, quero colocar as anúbias anã, né? Plantinha para não me dar dor de cabeça, porque tá, aquele matagal ali tá me judiando. Roberto Oliveira, boa noite, Moisés. Boa noite, Roberto. Alan Pereira, boa noite novamente, campeão. Grande abraço aí, Alan. Obrigado. Grande Zé Cabum. Humberto Libertino Raimundo, boa noite. Boa live aqui em Petrópolis, região Serrana do Rio. Nós vivemos as quatro estações do mesmo dia. Pois é, cara, aqui também não é diferente, mas pelo menos ainda faz mais calor do que aí ainda faz mais calor do que aqui, né? Eu tô contando estudando a respeito da energia solar. Realmente, Curitiba é uma das cidades que menos tem sol no mundo. No mundo, gente. É complicado, cara. É muito complicado. Amazon criar e preservar. Vem morar no Nordeste para nós comprar teus aquários e encher a loja aqui para revender. Não, cara. Eu gosto muito do lugar onde eu moro. Só o clima mesmo, cara. É só o clima. Mas eu gosto aqui, cara. Não, não me vejo fazendo uma mudança, por exemplo. Eu tenho tanta tralha, tanta tralha, tanta coisa. Meu Deus do céu, só minhas ferramentas tem que ir um caminhão, só por causa das ferramentas, né? Mas então é complicado. Então eu não me vejo mudando de local, não. A não ser que tenha assim uma proposta absurdamente boa, assim, né? Daí a gente acaba pensando. José Espírito de Oliveira, só passei para deixar o like. Amanhã escuto no trabalho. Valeu, Zé. Grande abraço, hein? Juca Maia sobre o Beta, coloquei um cartume de Barbos Ouro para ver se acalmava ele. Só por essa semana, para ver qualquer sinal de estresse, vou retirar os Barbos. Eu acho que ele não vai atacar o cardume de Barbos, não. Ele não deve ser tão brabão assim. No caso de peixes de cardume, é outra pegada, né? É diferente. Acredito que ele não vai atacar, mas cada caso é um caso. E aquilo que eu sempre falo para vocês, né? Não, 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 as regras, não existe uma regra 100% no aquarismo, né? Sempre haverão exceções. Edair Andrade, muito obrigado, mandando um salve lá no Instagram para mim. Christian Costa, coletei alguns troncos. Qual seria o procedimento para tratar antes de colocar eles no aquário? Assista lá meu vídeo, Troncos de Aquário, Verdades e Mentiras. Alan Pereira, só tenho a agradecer por sua indicação. A New Life é top. Que bom, cara. Realmente a ração é muito foda mesmo, cara. Não tem jeito não, cara. É assim, cara. Eu já gostava. Antes de conhecer a história da marca, eu já gostava. Eu já gostava. Quando eu passei a ver a história, a ver a palestra do fundador da. A palestra não, uma pequena entrevista, né, com o fundador da marca. Cara, aí você fala: puta, esse é o cara mais realizado, cara, que existe, cara. Ele é um cara absurdamente realizado, assim. Então, assim, é o cara que ele não se importa com números, com os ganhos da empresa. Né? Ele se importa se o produto tá bom. Ele não se importa, mas ó, se a gente fizer assim, vai sair mais caro o produto. Não, faz desse jeito mesmo, que é assim que eu quero que seja. Tá? Ele é realmente um cara apaixonado por animais, que começou a fazer a ração para compartilhar com os outros
o porquê compartilhar com os outros para que os outros consigam ter animais bonitos igual ele. Basicamente, ele era ainda, né? Um grande criador de ciclídeos africanos lá dos Estados Unidos. E ele começou a revender seus animais e ele foi, estudou, buscou e começou a fabricar sua própria ração somente para ele. Somente para ele, né? E ele revendia os animais pros lojistas, pros distribuidores. E 5, 10 dias o animal na loja, na distribuidora, o animal perdia a cor. Perdia a cor não, né? Ele ficava um pouquinho mais feio. E os caras começaram a chegar para ele e falar: porra, cara, mas tem os animais chegando aqui tão bonito, por que que eles perdem a cor? Ah, é por causa da alimentação, eu dou alimentação. Ah, que alimentação você dá? Não, eu dou a comida que eu fabrico aqui. Não, então começa a vender para nós aí. E ele começou a vender e começou, foi vai se tornando o que é hoje, com certeza, a marca mais top do mundo. Então, diz que ele chega na empresa e os caras chegam já na cabeça, não, porque não sei o que, ele não quer saber de nada da empresa antes dele ir lá ver os animais. Tem um laboratório enorme dentro da empresa com os animais, e ele quer lá ver como é que tá os animais, como é que tá a produção da ração. Então, assim, cara, você vê que é um cara que não tá ligando muito pro dinheiro que o troço tá dando, ele tá ligando pra qualidade do produto, né? E por isso que ele tem a ração mais top do mundo. Não tem jeito. E daí, Andrade, cara, com ciclídeo africano não dá pra ter planta não, cara. Eles vão destruir praticamente tudo, tá? E daí, Andrade, o tijolo é melhor do que as mídias industrializadas? Claro, com toda certeza. Todo mundo só usa tijolo, né? Se não gosta de usar mídia industrializada, é besteira. Pra quê, né? Se tem tijolo aqui é tão barato. Emerson Antônio da Silva, boa noite, Moisés. Existe algum eficiente de baixar nitrito no aquário? É uma mona zerada, mas nitrito alto. Tem, TPA. Tá? TPA baixa, que é uma maravilha, certo? Meu Deus do céu. Eu sabia, né? É difícil eu errar nessas coisas. Leida Moreira tem um casal de Oscar que tá dando trabalho, tá matando carpas. Eles têm 15 e um outro 10. Bom, volto a dizer para você. Pelo nível das suas perguntas, dá para saber, dá para deduzir que você não tem um conhecimento a respeito de aquarismo muito limitado. Então, antes de você estar introduzindo vidas dentro de um aquário, dentro de um compartimento com água, peço a você que dê uma estudada a respeito. Tem muito vídeo, tem muito material hoje em dia na internet para você pesquisar a respeito, para você não fazer esse tipo de coisa aí, que é misturar carpa com Oscar, certo? Cláudio Siberes, AquaVlog. Boa noite, Moisés. Boa noite a todos na live. Grande abraço aí, Cláudio. Max, boa noite, Moisés. Minha água está um pouco esverdeada devido às rações ruins. O que eu faço, para quínguios? Se eu usar por higiene no câncer, até para ficar cristalina, forte abraço. Devido às rações ruins, por que você não melhora a qualidade da ração? Melhora a qualidade da ração, cara. Você sabe do seu problema. Você mesmo me disse qual é o seu problema. É facinho resolver. Melhora a qualidade da sua ração, tá? Se você usar por higiene no câncer, vai ajudar? Claro que vai ajudar. Só que você vai estar sujando aqui e tendo alguma coisa para tirar. Por que você não elimina a sujeira, não elimina a fonte do problema, tá? Melhora a qualidade das rações, só não vai ficar verde. Grande Marlene Batista, boa noite, ótima live para todos os aquaristas. Grande abraço, Moisés, like garantido. Valeu, Marlene, um grande abraço para você. Muito obrigado por estar participando mais uma vez. Thaís Penner, grande Thaís, boa noite. Betão BR, grande Betão, boa noite. Quantos quinhos cometa posso colocar no aquário de 300 litros? Cometa não, cara. Esquece o cometa. Cometa, ele fica gigante, cara. Eu tenho cometa no meu lago ali que tá um... Cara, tá um serpelo, tá? Então, quinho, cometa, carinha, aquário, não recomendo não, tá? Não recomendo não, porque ele fica muito, muito, muito grande, tá? Max Ramon, psicólogo. Boa noite, Moisés. Sou iniciante no aquarismo marinho. Com 2 meses de ciclagem, apenas com substrato em rochas. Começou a surgir possíveis algas pink. Fale um pouco sobre, por gentileza. Obrigado. Cara, isso aí é normal. Isso aí é um ciclo normal de vida do aquário, do aquário marinho, tá? É uma metáfora. Não sei nem se isso é metáfora, né? Não sou tão inteligente para dizer o que é o quê. Mas o nosso aquário...
nosso aquário, o marinho mais ainda, tá? O nosso aquário, ele é como uma cidade. Você imagine um campo ali. Temos um campo que não tem absolutamente nada. Um descampado. De repente, chega alguém ali para fazer uma cidade. Tá? Aí chega um morador ali, esse morador constrói uma casa, aí de repente algum outro morador já chega, e chega um outro morador, de repente esse vilarejo começa a precisar de uma igreja, de uma escola, de um bar, de uma tabacaria, de uma barbearia também. Não, ele começa a precisar de algumas coisas. É mais ou menos isso no nosso aquário. No aquário marinho, mais ainda. O aquário de água doce é um pouquinho mais simples. Mas no aquário marinho é mais ou menos isso. Se chama mais ou menos a biologia do aquário, a microvida do aquário que se estabelece por ali. Né? Então as algas pink, cara, na realidade é um bom sinal para você. É um bom sinal. A alga pink é um bom sinal dentro do aquarismo marinho. Não se preocupe com ela. Inclusive existem alguns produtos que servem para acelerar o crescimento de algas pink. Tá? Então faz parte do desenvolvimento do nosso aquário. Quando a gente olha para o nosso aquário, a gente enxerga água, rocha, peixe, planta, ou água, rocha, peixe, coral, alguma coisa assim. Mas se tratando de um ecossistema fechado, a gente tem muita coisa ali que a gente não enxerga. E muita coisa que a gente também não compreende, não sabe por que acontece e por que ocorre. Tá? Então não se preocupe que sua alga pink é um procedimento normal e ela vai aí... haverá sempre no seu aquário. Não se preocupe quanto a isso, não é uma alga nociva, não, ela só traz benefícios, é o tipo de alga que só traz benefício. Inclusive, eu vi uma situação, uma situação mesmo, bem legal. O que aconteceu? Vidro traseiro do aquário do cara, forrado de alga pink, muita alga pink, e na parede, no vidro, grudado na alga pink, cresceu um hammer, que é um coral, e ele ficou muito grande, pendurado na alga pink do vidro. Vocês verem como a alga pink é uma coisa boa. Achei bem legal, porque o cara pode falar, como é que tá os coral do aquário? Vixe, tá dando coral até no vidro. E realmente tava dando coral até no vidro do aquário do cara. Então não se preocupe, que é um processo normal, tá? Eu, Esbola de Moisés, passando para deixar aquele like. Depois vejo o vídeo na íntegra. Um abraço a todos. Valeu, Eus. Um grande abraço aí para você. Fernando de Sá, olá, meu amigo. Vejo alguns canais grandes do El, dos Estados Unidos, explicando que quase todos os aquários conseguem ser tocados por filtro de espuma. Já tentou? Tenho tido sucesso por aqui. Aí depende muito da sua carga orgânica, né? A espuma, ela é um ótimo colonizador de bactérias. Só que aí nós caímos no ponto Brasil, que é onde nós não temos as espumas que eles têm. Quem tem conhecimento básico de espuma, sabe que a espuma é tratada pela densidade, né? Então, assim, quanto maior a densidade, mais fechados são os buraquinhos, os poros ali da espuma, tá? E mais dura, mais pesada, obviamente, também, né? Então, assim, as espumas para filtragem de aquário, se você pega aqui no Brasil, nós temos, assim, uma ou duas apenas. Se você, nos Estados Unidos tem bastante, mas os japoneses, eles usam mais ainda, tá? Os japoneses, normal você chegar numa loja de aquarismo e você ter mais ou menos 10 espumas diferentes. Então, lá no começo, você coloca uma de gramatura muito aberta, com poros, buracos bem grandes. E conforme você vai diminuindo, conforme você vai colocando mais camadas, você vai colocando camadas mais de gramatura maior para que ela fique, para que passe menos sujeira. Mais ou menos como se fosse assim, uma peneira bem, tipo, furos bem grandes em cima, passando por peneiras de furos menores. Então, assim, serve como filtragem mecânica, serve como filtragem biológica também. Tá? Inclusive tem algumas que são, tem até alguma coisa de carvão ativado que serve como filtragem química. É o único material que faz as três filtragens, tá? Só que aqui no Brasil nós não temos esse tipo de espuma, cara. A gente tem assim, vai ter que dar uma improvisada com espuma de colchão velho, algumas coisas assim. Se você entra numa loja de espuma, você tem assim várias gramaturas, né? Várias densidades de espuma. É igual a colchão, densidade 40, densidade 33, densidade 25, densidade 14, né? Então tem essas aí. Você consegue comprar espumas, não são espumas próprias para aquarismo. Faz mal? Tem química? Não faz, né?
mas não é desenhada para esse fim, então elas acabam não funcionando muito bem. Se você tiver uma corda de baixa carga orgânica, você consegue tocar tranquilamente. Eu nunca vi um aquário superlotado, com superlotação, principalmente os de jumbo, tocado apenas com espuma. Esse eu nunca vi, né? Então, depende de certo ponto, daria sim. Tem outros, tem alguns tipos de aquário que nem dá para colocar outro tipo de filtro. Por exemplo, aquários de camarão, tá? O filtro de espuma é perfeito para aquário de camarão. Aquele filtro interno vai com espuma ali. Por quê? Porque não consegue sugar os filhotes nem as larvinhas, tá? Hangyong, qualquer outro, suga todos os filhotes e as larvinhas. Então depende muito de caso a caso. Mas é bem interessante a sua pergunta. Eu espero que você consiga ter sucesso aí. Diogo Silva, boa noite, Moisés. Estava trabalhando, não vi o vídeo das rações. Verei mais tarde. Mas o que acha das rações que é uma base de espirulina ou a base de alho? Bom, até onde eu sei, a espirulina ela é uma alga que ela ajuda muito na, principalmente na coloração dos animais. Ela serve como um suplemento, né? Que estimula também a coloração dos animais. Então, assim, toda ração com enriquecimento de espirulina, para alguns tipos de animais, não para todos, né? Não são todos que precisam da espirulina, ela é muito boa, né? Já a base de alho, eu acho que a ração à base de alho deve ser usada como um trunfo. E esse é o grande problema das pessoas. É. A ração, o alho, ele é um estimulante. Além de ser um estimulante, ele é anti-inflamatório. Se eu não posso estar errado, mas se eu não me engano, ele é anti-inflamatório também. Eu sei que ele tem uma propriedade farmacêutica, por assim dizer, além de ser um estimulante de apetite, tá? Então, assim, o grande problema das pessoas: eu tenho lá meu aquário e eu tô tacando ração com alho direto com meus peixes, direto, jogando ração com alho. Aí, de repente, um peixe fica doente, eu separo ele no hospital, faço o tratamento. Todo peixe que passa por tratamento, a grande maioria para de comer, né? Por estar doente, por estar passando pelo tratamento. Então, eles param de comer. Aí, quando ele sara, né? Que eu vou começar a dar ração para ele, eu vou dar uma ração de alho. Por quê? Porque o alho é um estimulante de apetite. Mas, esse animal já está enjoado de comer alho. Então eu perco esse trunfo, você entendeu? Então assim, é legal você ter uma ração à base de alho? Claro, é muito legal. Mas não ofereça diariamente sempre para o seu animal. Use essa ração como um trunfo. Peixe ficou doente, peixe parou de comer, aí você entra com essa ração. Não sempre, não todo dia, porque você perde esse trunfo, entendeu? Então assim, só que esse também é um trunfo que algumas marcas de ração acabam utilizando. Fazem uma ração que não tem uma aceitação muito boa para os animais e acabam enriquecendo essa ração com alho para que o animal coma loucamente, tá? Então você volta, é o que eu disse no vídeo que foi ao ar hoje, né? Não é porque o teu animal come loucamente uma ração que essa ração é a melhor coisa para ele, tá? Fernando falou lá no Instagram, com relação à filtragem de espuma, aqui eu tenho um aquário de 375 litros, com 9 alorocaras, 8 espumas internas tocadas por um compressor, mais um filtro interno, 2 mil litros hora para mecânica. Cara, mas você tem um aquário relativamente com uma carga orgânica muito baixa, né? Por exemplo, esse mesmo aquário com acho que uns 3 Oscars, por exemplo, eu acho que você não conseguiria tocar com essa mesma filtragem, tá? Então, assim, depende muito de caso a caso. Eu só acho que não dá pra gente generalizar, né? Eu consigo tocar um aquário de 1000 litros com Hangyong? Se você tiver lá 100 neons dentro, consegue, sem problema nenhum. Consigo tocar esse mesmo aquário de 1000 litros com Hangyong com 50 King dentro? Lógico que não, né? Então, no seu caso, como a sua carga orgânica é baixa, eu acredito que funcione muito bem. Dorival Santos, boa noite, boa live, tamo junto, valeu, obrigado. Grande abraço aí, Dorival. Tiago Costa, boa noite, Moisés. Estou montando um aquário de 40, 45, 50, sempre lateral. Gostaria de saber se com 10 litros de matrix consigo tocar bacana esse aquário com 8 discos. Acredito que sim. Eu acredito que sim, tá? Monta esse aquário, coloca os 10 litros de matrix lá, vai sobrar um pouquinho de espaço. Coloca seus animais, tranquilo. Quando sobrar um pouquinho de dinheiro, dá mais mídia.
Zoom, Futelaria e Pintura. Boa noite, Moisés. Boa noite. Anderson Neres, grande Anderson. Boa noite, Moisés. Abraço a todos. Chegando tarde, mas marcando minha presença. Valeu, Anderson. Um antigão aí do canal também. Grande abraço. Rafael Clara, ainda acredito em variar rações de qualidade. É, em regra geral, a maioria dos peixes é onívoro, variando as porcentagens de proteína animal, vegetal e fibras. É complicado atualmente acreditar nas pesquisas das marcas medianas. Com toda certeza, cara. Eu vou. Você acha que assim, uma marca vai divulgar uma pesquisa e essa pesquisa vai divulgar algum dado que essa marca não forneça na alimentação de ração? Não dá para acreditar. Não dá para acreditar. E outro que assim, a alimentação dos animais é muito variada na natureza, cara. É muito variada. Eles não têm uma oferta de alimento abundante, né? Então tem muito animal aí que come microcrustáceo, que come algum broto de planta, né? Então é bem complexo esse tipo de coisa. Eu concordo com você sim, cara. E eu concordo com você sim. Que dá para variar sim em rações de qualidade. Se você pode oferecer uma ração de qualidade, maravilhoso, tá? Se você pode oferecer uma ração de qualidade e ainda variar essa com uma outra de qualidade, cara, aí é mais do que 100%, não tem nem o que se discutir a respeito, né? Fábio FB, boa noite, Moisés, e todos da live. Meu Deus, Moisés, como pode existir pessoas que não conheçam o teste de pH? Mas o que é teste de pH? Tem, cara, tem muita gente, cara, tem muita gente. Muita, mais, muito mais do que você imagina. Anderson Kamikaze, grande abraço aí, Kamikaze, forte abraço. Claudio Sibeles Aquavlog, concordo com o Zé, é muito legal uma pessoa que tá sempre na live ganhando, parabéns, Juca. Pois é, cara, eu também acho legal esse tipo de coisa, cara. E assim, cara, sabe o que foi legal? Por exemplo, para quem não sabe, eu já fiz um evento aqui na minha casa, chamou Churrasco Contra. Eu vou até compartilhar aqui com vocês, ó. Eu tenho a capa que eu fiz, né? Vamos ver se eu acho aqui. Cadê? Tá ali, peraí. Olha aí, ó. Primeiro churrasco encontro, churrasco curso encontro do canal Aquarismo Fácil. Um dia repleto de confraternização e aprendizado. Muita comida e bebida, sorteio de valiosos brindes. Curso, a fabricação de aquários com Moisés Gama. Todos os segredos de fabricação, todos os segredos que os fabricantes não contam. Para você mesmo fabricar os seus aquários de forma simples em casa. Curso 100% prático, abordando os demais temas. Medidas e dimensões, topo de vidro, tipo de vidro de utilização. Estrutura, materiais necessários, corte, colagem, blá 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 blá. E logo mais um super churrasco para a galera, com comidas, bebidas à vontade, para passar o dia confraternizando, comendo e bebendo, falando de aquarismo. Eu fiz esse evento aqui na minha casa, e foram 30 pessoas, porque não cabe muita gente aqui. Se eu tivesse feito aberto para 100 pessoas, tinha vendido para 100 pessoas, e foi bem interessante, cara. E sabe que e assim, ó, nesse evento, nesse churrasco encontro, eu dei um aquário de 1,20 m com móvel de metal, com sump de sexto vidro, com luminária, com mídia, com bomba, com aquecedor, totalmente completo. Né? Um aquário desse, naquela época, custava na faixa uns 2,5 mais ou menos. Né? Aí eu dei mais dois aquários de 100 litros e mais um aquário de vidro extra clear, Heimlich, 10 mm, top de linha. Quem ganhou o aquário completo foi a Solange, a Chica dos Quinhos, que é uma pessoa que gosta muito de aquarismo, tem uns quinhos maravilhosos na casa dela. Quem ganhou o aquário Extra Clear foi a Patrícia Salvatore, que também gosta muito de aquário, merecia mesmo. Um aquário de 100 litros, quem ganhou foi o Sandro Assador, que era um parceiro amigo meu, gosta muito de aquário, que veio aqui no Churrasco Pronto para assar a carne.
E teve um outro cara que veio de longe também que ganhou, tá? Então, assim, todo mundo que ganhou realmente mereceu, assim, sabe? Eu acho legal quando isso acontece. Poker 5526, boa noite, Moisés. Atrasado hoje por causa do serviço. Boa live, abraço a todos. Valeu, parceiro. Grande abraço aí. Ah, você não tá lendo os comentários do Instagram? Normalmente não. Daniel Torres, boa noite. Rafael Clara, ainda mais se a reação tiver o nome da Ocean Bytes ou New Life Spectrum. Pois é, com toda certeza. Raul, por favor, me tira uma dúvida. Acabei de ver seu vídeo ajeitando o vidro de um Samp aquário. Me ajuda com uma luz. Algumas horas atrás, o fundo do meu aquário trincou. Móvel desnivelado. Móvel que cedeu sem isopor entre o aquário e o móvel. Biratã da Silva Júnior, boa noite. Qual a medida mínima de aquário, porém confortável para dois oxolotes? Cara, não manjo muito de oxolote, não, tá? Mas eles vivem num aquário tranquilinho, assim. Se você fizer um aquário 50 por 50 por 20 de altura, é o suficiente para você ter dois, tá? Mas eu não manjo muito de oxolote, não. Já tentei em contato com 10 vidraceiros e todos não se dispõem a resolver meu problema. Me não vão mesmo. Eu também não se disporia. Tiago Costa, Moisés, com sua vasta experiência e conhecimento, qual a forma mais eficiente você indica para ciclagem? Cara, difícil dizer. Só teve uma doação aqui que eu nem vi. Max Ramon, psicólogo, fez uma doação, comprou R$ 10 aí no super sticker. Muito obrigado aí, Max Ramon. Um grande abraço para você. Que nunca lhe falte, sempre se multiplique aí para você, tá? Então, Thiago, cara, ciclagem, cara, é muito. Também é bem complexo, cara, que eu posso dizer para você. Todas as maneiras funcionam. Todas elas. Desde que você fizer bem certinho, todas as maneiras vão funcionar, tá? Algumas com algumas vantagens, outras com algumas desvantagens. Então, assim, ó, cara, se você pegar hoje, né, por exemplo, você montou seu aquário, você não quer. Você quer ciclar da forma convencional. Você vai deixar seu aquário 30, 40 dias lá. No período de ciclagem, a sua água tem que estar super, de preferência, muito bem aquecida, tá? Porque a bactéria se desenvolve muito melhor, tá? O filtro tem que estar rodando, tem que estar tudo certinho. Então, teu aquário vai ter um gasto mensal de custo de energia, né? No valor que está a energia hoje, é quase que praticamente a mesma coisa do que você comprar um acelerador biológico e estar adicionando seus peixes com poucos dias. Se você usa acelerador biológico, você acaba um pouco com a ansiedade, né? De você olhar para o seu aquário vazio ali, tá? Então tem essa vantagem também. Quer ciclar da forma natural? Adicionar ali uma fonte de amônia e tal, esperar os testes da base acharem tudo certinho? Também, cara. Então, assim, depende muito da sua necessidade, depende muito da sua paciência. Se tiver paciência para esperar, faça a ciclagem de maneira normal. Porque durante a ciclagem, você pode mudar de ideia em relação à sua fauna, por exemplo. Durante a sua ciclagem, você vai ter 30, 40 dias para estar pensando qual peixe você vai colocar, pensando qual a decoração você vai fazer, como você vai seguir em frente com o seu aquário, tá? Se você simplesmente vai lá, compra o produto e daqui 2, 3 dias tem que colocar o peixe, você não tem muito esse tempo para estar matutando. E daí, às vezes, depois de 1 mês, 2 de aquário, você olha para trás e pensa, puta, mas eu acho que seria melhor eu ter montado com outro animal, tá? Então é um pouco mais complexo. Eu vou te falar para você a maneira que eu ciclo meus aquários hoje. Assim, eu não sou uma pessoa que fica montando e desmontando aquário, tá? Então, assim, ó. Teve aquários que eu já ciclei com 16 dias, da maneira convencional. Qual que é o grande trunfo? Água quente, água lá no nabo, 34, 35 graus, tá? 34, 35 graus. Por quê? Você acelera o ciclo da biologia, você faz com que as bactérias se desenvolvam melhor, tá? Então tem algumas outras maneiras, tem um colonizador de bactéria que eu já desenvolvi também um tempo atrás, muito tempo atrás, que funciona muito bem também. Basicamente, você vai pegar suas mídias, colocar num balde, tá? Colocar uma bomba circulando essa água, colocar um aquecedor lá dentro, adicionar uma fonte de amônia
e deixar esse balde rodando ali por alguns dias. Enquanto isso, você vai fabricando seu aquário, fazendo as outras coisas, tá? Ela vai demorar a mesma coisa que demoraria no aquário, tá? Só que daí você já vai ter mídias cicladas, você simplesmente vai colocar no seu aquário e você vai poder já adicionar os animais, tá? Funciona dessa maneira também. Então, cara, ciclagem tem várias maneiras, tem o método que o fulano usa, que o Beltrano usa, tem o tal acelerador biológico, tem o outro acelerador biológico, tem várias maneiras, cara, é muito, e cada caso é um caso. É difícil falar para você, ó, faz assim que é a melhor coisa que tem. Não, cara, não é bem assim. Às vezes a minha realidade não se aplica a você e a sua realidade não se aplica a mim. Então, às vezes o que é fácil para mim é difícil para você e vice-versa. Você precisa, primeiro de tudo, consertar o seu móvel, tá? Porque seu aquário quebrou porque seu móvel cedeu. Então, primeiro de tudo, você tem que consertar o seu móvel, tá? Depois, você de preferência troca o vidro do fundo do seu aquário. Wellington Raimundo Carvalho, boa noite, Moisés. Tem algum produto que possa passar nas minhas rochas para grudar pouca sujeira? Não tem, cara. Isso aí, até onde eu sei, não existe, cara. Não, não tem, cara. Isso aí é. Não dá. Se por um acaso você pegar essas rochas, tirar elas, e passar uma camada generosa de resina epóxi, em teoria gruda menos, tá? Em teoria gruda menos, mas não assegura 100% que não vai grudar sujeira na sua, nas suas rochas, tá? 5 minutos de aquarismo, boa noite, Moisés, e a todos. Boa noite. Meu laguinho está sem filtragem ainda, só com plantas. Vou providenciar um filtro mês que vem. Mas tem peixe? Se tem peixe e tá sem filtro, eu acho que você tem que mudar um pouco seu nick aí, porque há controvérsias. Eu, Moisés, eu vi seu comentário sobre a pergunta do sistema de filtragem com espumas. Sim, aqui na Europa temos diversas espumas com densidade de 10 até 50, que lhe fornece uma água cristalina. Olha aí. Europa, primeiro mundo, cara. O cara tá no outro planeta, né? Até postei no grupo do WhatsApp lá. É, tem um grupo que eu acompanho da Red Sea, né? Dos donos das pessoas que compraram um aquário da Red Sea. E é assim, cara. Os caras chegam com o aquário ele vem numa caixona bem grandona, em cima de um pallet, bem bacana, coisa top assim. É um aquário que aqui ele custa 90 mil. 90 mil, tá? E os caras chegam e simplesmente descarregam na frente da sua casa. Entendeu? Se você não tiver em casa ali. É, e vai ficar lá na calçada, até você ir lá buscar. Por quê? Porque ninguém vai passar ali e roubar o seu aquário. Isso é o primeiro mundo. Isso é o que nós não temos aqui no Brasil. E talvez nunca teremos, né? Bom, eu, por exemplo, nunca vou ter, né? Eu não vou viver para tudo isso, não. Aqui essas espumas são bem em conta. É 50%, é 50 por 50, 10 milímetros de espessura, custa em média 10 euros. Nossa, bem em conta! Caramba, né? É que, claro, aí para vocês isso é muito barato, né? Mas aqui, se fosse converter esses euros aí para reais, você ia estar pagando aí R$ 700 nesse pedaço de espuma, né? Espuma não é muito barato, não, gente. Espuma é um material meio caro mesmo, tá? PS Voz, boa noite, Moisés. Qual a sua marca, sua opinião sobre a marca de ração japonesa Ikari? Eu nunca usei. Cara, essa eu posso falar porque não vem aqui para o Brasil, então não posso. Então é tranquilo, né? É boa pra caramba. Na verdade, assim, não é. Como é que eu posso dizer isso, cara? Pro padrão internacional, não é uma ração lá aquelas coisas. Mas pro nosso padrão brasileiro, é uma ração boa. Pode usar sem problema nenhum, que não vai ter problema. Que você vai gostar muito. Luiz Wagner, boa noite, meu amigo. Tudo bem com você, família? Hoje cheguei atrasado, vou ver amanhã na íntegra. Um grande abraço, família Costa. Valeu, parceiro. Um grande abraço aí para você. Grande Paulo Henrique, lá de Hortolândia. Grande abraço aí para você.
Reginaldo Maia, Moisés estava procurando sobre a New Life, não encontrei para Kings. Poderia dar outra? Não sei se ajuda, mas no site da Shopping alguns estão com 15% de desconto. Desculpas, não podia comentar isso. Pô, cara, não tem problema nenhum. Não tenho patrocínio de nenhuma outra marca, então qual é o problema de você comentar alguma coisa assim? É, realmente, cara, para King eu não tenho, cara, mas é. Cara, a ração é tão boa que você pode dar qualquer uma. Juro pra você, cara. Tanto que a ração é uma das únicas rações que tem. Que a mesma ração é para água doce e para água salgada. Tá? E você pode oferecer com total. Com total tranquilidade, cara. Oi, Eder de Andrade, lá de Angola, um grande abraço. Obrigado por estar de olho aí. Diogo Scroc de Matos, salve Moisés. Passa algumas dicas para comprar um bom peixe se você tem alguma loja aqui na região de Curitiba que possa recomendar. Aquamazing e Mobi Dick, cara, as duas melhores lojas. E eu já digo isso para vocês. Sabe por quê que são as duas melhores lojas de Curitiba? Porque os donos das lojas, eles pegam seu carro e vão até nas distribuidoras em São Paulo buscar. O que que acontece, tá? Chegou na distribuidora lá, recebemos remessa de peixe. A distribuidora manda uma planilha em Excel para todas as lojas escolhem e ele escolhe o que está na planilha, fazem o pedido, os caras vão lá, embalam e mandam para a loja, tá? A Mobi Dick e a Aquamazing, os donos, quando essa tabela chega para eles, eles pegam o carro e vão lá para São Paulo buscar. Qual é a vantagem? Eles escolhem os peixes. Eu já fui algumas vezes junto com o dono da Mobi Dick, para quê? Para ir lá ajudar a pegar os peixes, a escolher os peixes. E aí a gente escolhe, obviamente que a gente pega os mais saudáveis, os melhores. Lá, os funcionários não, vão enfiar uma rede lá dentro, vão colocar lá no saco e enfiar, tá? Então, o que acontece? Eles escolhem os melhores peixes e eles fazem o transporte, eles fazem a logística. Saem da distribuidora, trazem para a loja. Não é que vai ter que ficar no caminhão e o cara pega aquele isopor, joga em cima do caminhão e passa no outro lugar pegar outra carga e coisa arada e barará, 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 tá? Então, essa é a vantagem dessas duas lojas daqui de Curitiba. Eles vão buscar os animais. Então você vai conseguir um peixe de maior qualidade. Talvez você pague um pouquinho mais caro por isso, porque essa logística tem um preço, obviamente, né? Mas talvez você pague um pouquinho mais caro por isso. Mas acredito que vale muito a pena, tá? E eu não ganho um centavo para ganhar para falar isso deles, tá? Também posso colocar só Oscars fêmeas no aquário ou só machos? Se 5 anos. Posso colocar em um aquário 300 litros, com uma filtragem bem turbinada. Valeu. Cara, eu acho que 300 litros não dá, cara. 300 litros. Ou você põe um casal, tá? Ou você põe um casal, para que eles não se matem. Porque assim, ou você teria que pôr um Oscar, ou você põe um casal, ou você põe um. Tá? Porque se você pôr cinco, vai ficar apertado, cara. Vai ficar bem apertado esse aquário aí, tá? Falando em Oscar, deixa eu ver se eu acho uma coisa aqui para mostrar para vocês. Não sei se eu cheguei a salvar. Ah, tá aqui. Ainda bem que tá aqui. Isso aqui eu achei num grupo de pescaria do WhatsApp. Do Facebook. Olha o tamanho desse Oscar, gente. É o maior que eu já vi de longe na minha vida. Esse bicho aí, ele tá com, ó, 50, 55 para 60 centímetros esse peixe tá. Se você pegar um palmo, ele tem mais ou menos uns 25 centímetros. Você vê que, claro, que varia de pessoa para pessoa, né? Ele tem uns 20, 25 centímetros cada pau. Dá 2,5 palmos esse peixe. Então, eu concluo que ele tem alguma coisa acima de 55 centímetros, esse animal. Tá? Eu só salvei essa foto, mas tinha uma outra foto que o cara tava com ele na balança e o animal pesava mais quase 4 quilos, para vocês terem uma ideia. 3 e alguma coisa, assim. Quase 4 quilos. Então, veja bem, gente. Esse aqui é o maior Oscar que eu já vi na minha vida. Eu nunca vi um Oscar maior do que esse aqui. Nunca, nunca. O maior que eu já tinha visto, 43, 44 centímetros. Esse aí tá quase chegando, eu acho que, acredito eu, mais ou menos uns 55 centímetros, né?
Então, assim, gente, aí o cara, ah, eu sou pescador, eu amo peixe. Você ama peixe o caralho. Você é um destruidor, cara. Um animal desse aí é um. Cara, é um achado um troço desse, é um achado. Tá? Aí o que que acontece? O cara pescou esse animal, provavelmente brigou muito com esse animal para ele sair da água, porque um animal desse ele tem uma força absurda. Conseguiu tirar o animal da água. Vocês podem reparar ali que ele tá com literalmente com o bucho para fora, né? De tanto ter feito a força na hora de lutar. E esse cara simplesmente pegou esse animal e matou esse animal. Sei lá se consumiu. Na verdade, eu não sei se ele consumiu esse animal depois ou não. Mas esse animal é um animal que não sobrevive mais na natureza. Ele não sobrevive mais se você jogar ele na água. Vocês podem ver ali que ele tá literalmente com o bucho para fora, né? E o cara tirou um monte de foto, fez videozinho, colocou ele na balança, pesou e tal. Esse animal, na hora que você voltar para a água, ele vai virar presa de alguém, tá? Então, se você faz isso com um animal desse, raríssimo, raríssimo, eu nunca vi um Oscar desse tamanho. Se alguém já viu um Oscar maior que esse, por favor, comente aí. Eu nunca vi um Oscar desse tamanho, gente. E o cara vai lá, me pesca um animal desse e mata uma porra no animal desse. Pode uma coisa dessa? Isso é um crime, cara. Isso aí pra mim é literalmente, isso aí é um crime, tá? Mas fazer o quê, né? Tudo pela pesca, né? Funny Oxde? Moisés, boa noite. O que pensa sobre as mídias W Fish e Miracle Baby? Qual das duas é a mais efetiva? É igual, cara. É tudo igual, cara. Tá? É tudo igual. Talvez uma tenha um pouquinho mais de rendimento em relação à outra, cara. Entre as duas, escolhe a mais barata, compra a maior quantidade possível, taca no teu sump, você vai ter felicidade aí, certo? Tiago Costa, Moisés, muito obrigado pela resposta à ciclagem. Ficou muito claro. Assistir sua live agrega muito para praticarmos um dia uma coisa melhor. Parabéns pelo seu trabalho e por compartilhar conhecimento. Tiago, assista meu vídeo, cara, Biologia e Ciclagem do Aquário. Tudo o que você precisa saber, tá? Assista esse vídeo, cara, que ele tem informações bem preciosas para você, cara. Vai esclarecer bastante a respeito de biologia e ciclagem do seu aquário, cara. E é uma coisa muito importante que todo aquarista precisa saber, tá? Todo aquarista precisa saber. É a respeito da biologia e ciclagem do seu aquário. Não tem jeito, não, tá? Aloysio Maringa Gaúcho, cheguei quase no final, mas cheguei. Abraços. Valeu, Aloysio. Um grande abraço aí para você. Daniel Torres, as coisas aqui no Brasil são muito caras devido aos impostos abusivos. Imposto para tudo que é lado. Triste isso. Com certeza, cara. É. Na verdade, são muitas coisas, né, cara? Tem o fator Brasil, que é esse imposto, a burocracia, você pagar duas vezes o imposto, cara. A nossa carga tributária, cara, ela é muito complexa. Ela é muito complexa. Eu tava vendo, eu assisti um podcast de 1 hora e meia só sobre carga tributária no Brasil, tá? O que que acontece? Nós temos cargas tributárias que nem quem trabalha na área consegue fazer o cálculo exato de uma carga tributária. Cada estado tem uma carga tributária a respeito de alguns impostos diferentes do outro. Então, assim, aí o produto farmacêutico produzido em Minas Gerais tem uma carga tributária, mas como ele é vendido aqui no Paraná, a carga tributária é outra, maior de faturar e não sei o quê. Então, cara, vira assim uma bola de neve, um enxu de abelha que ninguém sabe mexer, que é muito complicado. Acaba virando imposto sobre imposto sobre imposto sobre imposto. Então, assim, é muito complicado esse tipo de coisa. Bem complicado mesmo, assim. Eu acho que tem que ser menos burocratizado, tem que ser desburocratizado, tem que ser uma coisa mais simples, tipo, que tenha uma taxa única para tudo, né? Faz uma média lá e tal, simplifica as coisas, pelo amor de Deus, porque aqui no Brasil parece que parece que eles querem dificultar cada vez mais, né? É uma coisa absurda, assim. A burocracia que nós temos aqui é fora do comum. Então é horrível, isso é horrível. Então, assim, cara, tem isso, a nossa carga tributária. Porque, assim, outra coisa também, né? A gente ganha em reais, mas a gente paga em dólar. A grande maioria das coisas, 90% que tem no aquarismo é importado. Então, a gente trabalha, ganha em reais e paga em dólar, né? O nosso real tem desvalorizado bastante. Então, também é complicado isso,
Então tem vários fatores. Não é os impostos, com toda certeza, mas são vários e vários fatores. Tá? Por exemplo, por que algumas marcas de ração não se interessam em vir aqui para o Brasil? Primeiro que a nossa fatia de mercado não é muito grande. E segundo que a burocracia. Simplesmente a burocracia. Eu vou lá, eu invento minha ração, eu coloco meus cientistas, meus nutrólogos, meus tudo para fabricar minha ração, e eles determinam que a minha ração tem 10 anos de validade. Chega aqui no Brasil, simplesmente eu tenho que rerotular a minha ração, porque aqui no Brasil só pode 4 anos. Um cara que está lá trabalhando numa sala com ar-condicionado, engravatadinho atrás de uma mesa, ele dá uma canetada e determina isso. Então é complicado isso também, tá? Paulo Basile, Moisés faz um vídeo ensinando como montar uma luminária de LED para carro plantado. É caro demais essas luminárias. Esse país é uma vergonha. Infelizmente, temos tudo para ser uma potência se não fosse essa palhaçada desses políticos arrumados. Cara, não é só político, não. Não é só político, cara. Infelizmente, a culpa não é só dos políticos. A culpa é da gente mesmo, cara. A culpa é da gente, cara. A gente tem muita culpa disso. Porque, primeiro, quem coloca os políticos lá somos nós, né? E eu entendo também, tem muito cara que é uma coisa e vira casaca e muda para outra coisa. Mas a corrupção tá enrustida na gente, cara. A gente é corrupto desde criança, cara. A gente é ensinado a ser corrupto, a se vender desde criança, né? Quando a gente é criança e vai no mercado, a gente quer comprar um chocolate, a gente quer um chocolate, a mãe da gente não quer dar o chocolate pra gente. E a gente começa a chorar, e de repente aquele chocolate tá dentro do carrinho. Nossa mãe já está ensinando a corrupção ali para a gente, né? Então, político, sim, com certeza, mas a gente também tem uma grande culpa nisso. Quanto à luminária de LED, cara, é o seguinte, cara, eu posso ensinar. Eu posso ensinar sem problema. Só que vocês sabem que, assim, se eu me comprometo a fazer uma coisa, cara, tem que fazer bem feito. Se for para fazer bem feito, cara, sai caro. Sai caro, gente, sai caro. Já mostrei várias vezes aqui a barra de dissipadora que eu uso nas minhas luminárias. Por que ninguém usa essa barra de dissipadora? Porque é caro, gente. Essa barra de dissipadora custa... Agora deve estar custando na faixa de uns R$250 um metro dessa barra de dissipadora. Aí eu vou chegar pro cara e falar, vamos fazer uma luminária... O método barra dissipadora é R$250. O cara diz isso na hora. Ele vai falar, não, eu vou meter uma régua de pedreiro com dois coolers em cima. Então tá bom, cara. Então por isso que não tem coisas que não adianta muito eu mostrar, porque pra fazer gambiarra, pra fazer chuncho, não faço. Se for pra fazer, que vão fazer bem feito. Pra fazer bem feito, gasta muito caro. Aí é que as pessoas acabam não aderindo, né? Rogério Brum, boa noite. Professor Florisvaldo Cardoso, grande abraço aí também. Fernando de Sado, New Life para as minhas aulogocaras. É melhor, com toda certeza. Melhor investimento que se pode fazer. Fora álcool, prostituta e drogas, sim, é o melhor investimento que se pode fazer. Jair Voz de Casa, boa noite, José. Tudo bem com você? Cheguei atrasado, mas já cheguei e likeei. Valeu, um grande abraço aí para você. Murilo Pennerson, boa noite, cascudo. Quanto mais caro, menos ele aparece, o meu pepito fecha. Cara, se você comprar um Zebra Queen, então você vai ver ele só a hora que você tirar ele do saquinho. Ele vai desaparecer do seu aquário. Cara, na verdade, sim, os animais eles são bem tímidos mesmo. Cara. São bem tímidos mesmo. Eles não são animais assim... seria lindo, né? Se a gente fizesse um aquário cascudo, a gente visse os cascudos nadando pelo aquário. Primeiro, eles não são animais nem de nada. Se você analisar a anatomia deles, eles não são nem feitos para nadar, né? São animais de fundo e o comportamento natural deles é ficar intocado. É ficar intocado. Então, eles quase que sempre estarão intocados e é muito difícil você ver. Tem algumas técnicas para montar alguns aquários de cascudo. Tem algumas maneiras que você consegue montar para quem sabe ver eles. Mas eu... E assim, além de ser de difícil deles aparecerem, eles ainda são muito ariscos, né? Então quando você chega perto, nossa, olha, meu cascudo apareceu, eu vou chegar ali perto. Chegou, grum, sumiu. Desapareceu. Eu tenho meus cascudos que estão comigo desde 2015, né? Os meus leopardos estão no aquário dos Green Terrors. E eles ainda são, eles não se acostumaram à presença humana, eles ainda são bem ariscos, tá?
Então é normal. Infelizmente é normal. Rafael Silva, passando para agradecer por postar os vídeos sobre sangue lateral. Fiz quase igual ao seu e agora, 2 meses depois, estou com um aquário de 1,750, ciclado, estabilizado e com água cristalina. Que bom, cara. Fico feliz por isso, cara. E essa é a intenção sempre, né? Família Justino. Opa, muda aqui, né? Família Justino e Silva, boa noite a todos. Ótimo vídeo. Algumas verdades sobre rações. Que bom, cara. Fico feliz que as pessoas tenham gostado. Os donos de ração, os donos das marcas não vão gostar, né? Os youtubers patrocinados também não vão gostar, né? Depois as pessoas ainda vêm e falam para mim: nossa, mas aí você devia ter patrocínio. De que jeito? Falando essas coisas, quem que vai querer patrocinar? E outra, eu tenho total consciência que eu não sou uma pessoa vendável para uma marca, de forma alguma. Se eu tivesse uma marca, eu jamais contrataria alguém como eu para fazer propaganda da minha marca. Rodrigo Machado, Moisés, não tenho um aquário, infelizmente, por falta de conhecimento, coloquei alguns peixes antes de ciclar. Estou com amônia boa e nitrito crítico, bastante mídias no SAMP. Hoje faz 23 dias. TPA. TPA. TPA e, se você puder, acelerador biológico. Diego Rodrigues, boa noite, Moisés. Queria saber qual é o melhor, menor cascudo que eu posso ter em aquário. Cara, menor. É difícil, cara, dizer talvez o menor. Mas todos eles. Eu acho que o tigre eu nunca vi um muito grande, na verdade. Eu acho que talvez o tigre. O cascudo tigre talvez acho que seria o menor que você poderia ter em um aquário. Tá? Na verdade, assim, ele até cresce, mas vai demorar uma eternidade. Os meus leopardos, eles vieram assim. Eles vieram com 6 centímetros, hoje eles estão com 25, mas estão com 6 anos já. Lucas, sou do primeiro ano do colegial e hoje a sala do segundo levou um beta de presente para o professor. E encheram um aquário com água da torneira, fui lá socorrer o peixe e busquei o Prime em casa. Ele acabou ficando um bom tempo na água com cloro e agora ele está em um aquário ideal e está muito quieto, meio ofegante. Acha que pode sobreviver? Depende, cara. O cloro provavelmente deu uma cozinhada nas brânquias dele, tá? Pode ser que ele tem que ver até que ponto a quantidade de cloro que tinha nessa água, tá? Quanto tempo ele ficou, que deu uma baqueada no peixe, deu. Tem que saber se ele vai conseguir se regenerar, se sobreviver ou não, tá? É difícil saber. Vai dar, não vai dar, tá? Juca Maia, eu tenho um L002, tenho duas fotos dele, só vejo na hora da comida e de longe. É, cara, eu também. Quando tem alguém dentro da sala dos aquários, é muito difícil o cascudo aparecer, tá? A não ser que você sente ali e fique assim 1 hora, 2 horas ali, aí ele acaba aparecendo. Wellington Monteiro, live junto com o Jogo do Brasil. Passei só para deixar o like. Então tá, cara, vai lá. Boa sorte aí pro Brasil. Lucas, é triste ver que ainda não veja um beta como um cachorro, e sim como um simples enfeite. Obrigado pela atenção. Não é só pro beta, cara, é pra grande maioria dos animais, cara. E pior de tudo, cara, não é só aquarista inexperiente que faz isso. Tem muito aquarista experiente que também, cara, trata animal como um ornamento. Troca aqui, faz ali, completei aqui, coloquei ali, troca aqui, troca esse com esse, esse com esse, esse com esse. Simplesmente assim, cara. Eu nunca vi um dono de cachorro falar bem assim: puta, quer saber? Não gosto mais desse Yorkshire, vou trocar por um Beagle. Aí, galera, tem um Yorkshire para rolo. Alguém tá interessado? Tem interesse num Beagle, qualquer coisa chama PV. Eu nunca vi isso, tá? Não sou do mundo dos cachorros, mas eu acredito que isso não acontece. E por que que acontece com os animais, né? Chato, chato, chato. Mas fazer o quê? Marlene Batista, por falar em cascudo, estou aqui apreciando meus dois desfilando. Cascudo abacaxi, esse não se esconde, só alegria e convive bem com os discos. Cuidado, Marlene, cuidado, tá? Porque assim, se algum dia esse animal
grudar num disco, fodeu, é para sempre. A partir do momento que ele grudar no disco, chupar uma mucosinha ali do peixe, ixi, ele vai comer para sempre. Esse comportamento, ele, quanto maior o cascudo, menos ele vai fazer esse tipo de coisa, tá? Mas quando ele é pequenininho, ele é xarope, tá? Quando ele é pequenininho, ele é bem xarope. Aí volta a falar o que eu falei no começo da live lá, né? Nos Estados Unidos tá tendo uma invasão de cascudo, e são os abacaxis, e eles estão chupando uma mucosa dos manatis, estão machucando os manatis. Rodrigo Machado, gostaria de aproveitar e agradecer pelas dicas. Sou seu fã, fiz meu aquário seguindo suas dicas. Obrigado. Que bom, cara. Fico feliz por você. Boa sorte aí no seu aquário. Daniel Torres, Moisés, tem um filtro canister e minha dúvida é a seguinte: se eu colocar o purifiltro, ela vai ter a boa eficiência? Pois vejo nos vídeos dizendo que o purifiltro tem que estar em movimento. Cara, não sei te dizer, cara. Eu sempre vi a galera usando purifiltro conforme é, da mesma maneira que usa o Purigen, tá? Porque. Será que eu tô falando besteira? Purifiltro é o Purigen mais concentrado da Sikken, não é? É a linha mais profissional do Purigen, não é? Ou eu tô falando, falando besteira? Cadê? Deixa eu ver aqui. É, não, cara, eu sempre vi o pessoal usando o Purifiltro da mesma maneira que usou o Purigen, cara. Ele só é um pouquinho mais concentrado, por assim dizer. Bom, é o que dizem, na verdade, difícil saber, né? Mas normalmente eu vejo da mesma maneira, tá? Juca Maia, cascudo em peixe boi marinho, sério, ô louco. É que na verdade é quando o manati vem pro rio, né? Que o manati ele acessa os rios, né? Ele vem para os mangues, ele vem lá para aqueles lugares, né? Então é quando ele chega nesse ecossistema, os cascudos estão atacando, tá? Eu devia ter salvo a foto lá, mas vamos ver se eu acho novamente. Aí eu trago a foto pra vocês verem. Cara, realmente é feio pra caramba, assim, o manati com o filhote. Eu acho que é na época de que ele vai dar luz, né? Que ele vai pros manguezais e pras áreas de água doce, né? E, assim, uma cena bem chocante, cara. O manati, assim, com vários cascudos grudados nele. E o filhote ali, recém-nascido, também com vários cascudos grudados nele. Bem feio. Eduardo Lobato, boa noite. Like garantido. Valeu, obrigado. Marlene Batista, sim, Moisés, por isso eu mandei boas rações. Abóbora que adoro já estão enormes, mas observo muito, costumo ouvir tudo na sua live de frente para o aquário. Que bom, fico feliz por isso. Mas realmente é, espero que eles nunca queiram grudar, né, no, nos outros peixes, porque é problema. Eu no lago eu não tenho mais cascudo, no aquatanque eu também não tenho mais cascudo. Tem meus cascudos leopardo lá que tá no aquário do Green Terra, que aqueles não tem nem como se desfazer, né? Mas hoje eu não tenho mais cascudos. Marlene Batista, live do Moisés, de olho nos peixes com um gato no colo. É, eu fecho aqui minha porta na hora de fazer a live, porque os gatos entram, deles querem vir aqui, deles saem, deles querem. Ai, de novo. E como eu falo meio alto. É, sério, né? Eu fecho a porta para não incomodar meus pais, né? Então os gatos não entram aqui, mas às vezes eles aparecem. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Fechou, valeu, obrigado. Quem tá me assistindo no YouTube aí, que não me segue no Instagram, segue lá, @moisésdegama. E quem tá me vendo no Instagram, quiser seguir lá, Aquarismo Fácil lá no YouTube, certo? Tem alguns outros vídeos já meio engatilhados aí, logo, logo eu tô soltando. No mais, um grande abraço a todos. Agradeço a todas as doações que vêm via Superchat e via Pix. Acredito que agora, já para o final desse mês, começo de dezembro, estarei comprando 1 tonelada de ração para doar para os animais. Então, muito obrigado a vocês que me acompanham, que me aguentam, que me suportam. Abraços a todos. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e tchau.